Eu não vim do norte, não sou da caatinga, não rasgo chachado, nem danço baião. Eu não vim de Minas, não sou capixaba, não sou pantaneiro, nem sou maranhão. Não sou repentista, nem faço calão, não sou das planícies, nem do chimarrão. Sou aqui do mato, mas sou de bom trato, sou paulista nato, sou quatro centão. Bandeirante honrado, caboclo aplumado, sou filho do estado, maior da nação. Bom dia, pessoal, tudo bem? O nosso passeio de hoje vai ser baseado nesta obra aqui, História das Terras Sagradas de Passa Três. Essa obra é de minha autoria e eu pretendo agora, neste passeio, seguir alguns roteiros que eu sinto neste livro. Ele não será esgotado desta vez, mas eu quero codificar alguns pontos importantes. Como o roteiro é longo, é extenso e é demorado, eu terei que fazer esse roteiro de bicicleta, tá? Então eu estou aqui com a minha bicicleta e daqui eu já pretendo pegar os estradões aí e adentrar as terras de Passa Três ou antigos sesmarias da Donatária Chica Braba. Então nós vamos atrás da lenda da Chica Braba. Vamos caminhar aí pelos estradões e conhecer um pouco o sertão de Passa Três. Vem comigo que vocês vão gostar. Canto aqui o ponto de partida dessa pedalada, tá? Então da cidade da entrada de Passa Três ou Cesário Lange, tá? Eu costumo usar o termo Passa Três porque eu acho mais conveniente, porque ele se aproxima mais da ideia raiz ou da ideia central do livro. E eu chamar esse lugar de Passa Três, que está mais associado aí ao seu passado. Cesário Lange é uma coisa mais atual, mas falando de Passa Três, que é uma história mais antiga, tá bom? Então vamos nessa, pessoal. O meu ponto de partida ficou a 1 quilômetro para trás. É o cruzeiro dos missionários padres redentoristas de Tietê, que edificaram um monumento em comemoração aos 90 anos de evangelização na paróquia de Santa Cruz. A minha primeira parada do meu circuito ciclístico foi em mais uma das capelinhas à beira de estrada. É mais um monumento antigo, testemunho de um passado de grande manifestação de fé popular, demarca exatamente o lugar onde alguém morreu em um passado remoto. Nos dias atuais, infelizmente, esta capelinha está abandonada aos ares dos tempos decadentes. Alguns iconoclastas usam o monumento histórico para acumular grande quantidade de lixo. Pasmem os senhores. O descaso com a história e com a fé antiga e popular foi tanto que as novas gerações, cada vez mais distante das antigas tradições paulistas, nem se dão conta da gravidade deste abandono, onde um lugar onde outrora se rezava e se faziam orações aos mortos, hoje é usado para acúmulo de lixo. Nem vou comentar. É, galera, primeira parada aí, próximo ao condomínio Jatobá. Pode tomar uma água aí que ninguém é de ferro, né? Muito caminhão na estrada, muito carro. Aqui tá um pouco perigoso. ...32 graus hoje, hein, galera? Sol delicioso, hein? Maravilha, sol do sertão de Passa Três. Então, pessoal, é isso daí. A parada para tomar uma água. E vamos seguir em frente, senão a gente não chega, não vai chegar no destino almejado, hein? Vamos lá, pessoal, vem comigo. Pessoal, pedalando aqui nesse estradão, primeira coisa inusitada que eu já encontro no caminho aqui é o filhote de uma cobra, né? Infelizmente ela está morta, mas eu quero registrar aqui, tá?
Provavelmente ela deve ter tentado atravessar a rua aqui e foi, morreu, né? É uma cobra. Não sei a espécie, tá? Depois a gente pode pesquisar e catalogar ela. Vamos lá então, pessoal, continuando a nossa pedalada. Vamos nessa. Bom, pessoal, pedalar é muito bom, ainda mais debaixo de sol, melhor ainda, tá? O astral vai a mil. Aqui é que nem andar em beira de mar, é muito bom. Só que aqui nós estamos em outro lugar, é o sertão de Passa Três. E esse ponto que eu parei aqui é muito importante, não só para mim, mas para o roteiro que eu estou desenvolvendo aqui com vocês e para a história dessa região também, tá bom? Então esta capelinha aqui, ela demarca uma divisa, tá? Aqui a gente já está no bairro dos Torninos, tá bom? Bairro dos Torninos. E se a gente continuar aqui, a gente já vai estar chegando na Fazenda Velha. Toda essa região aqui pertencia à donatária Chica Brava, da qual a gente está fazendo o roteiro nas terras dela, da antiga donatária Chica Brava, tá bom? Então essa capelinha demarca o roteiro, demarca o local, né? É a capelinha de beira de estrada, já é a segunda que a gente encontra o roteiro, né? E a gente vai estar dando uma olhada nela agora pra gente continuar o roteiro da gente, tá bom? Vou deixar minha bicicleta aqui na beira da estrada, num cantinho aqui mesmo, que não tem perigo. Tomar uma água, porque ninguém é de ferro. Ainda bem que eu trouxe água. E a gente já vai estar então entrando nela pra gente dar uma olhada. Vem comigo então pra gente dar uma explorada dentro da capelinha rapidinho, porque aqui tem divisórias e é um terreno particular e eu não quero ser um intruso, né? Se bem que já estou sendo, né? Vem comigo. Então é isso aí, pessoal, capelinha de beira de estrada, essa tá limpinha pelo menos, só que também não tem imagem, tá? A única imagem que a gente observa aqui é um crucifixo de madeira, o altar está praticamente vazio, tem uma pequena micro imagem bem pequenininha aqui de Nossa Senhora da Aparecida, que é a padroeira do Brasil, do qual eu já fiz um vídeo bem legal, mostrando aonde foi encontrado a imagem original, né? No rio Itaguaçu, o porto Itaguaçu, na Aparecida do Norte. Foram três roteiros que eu fiz sobre Nossa Senhora de Aparecida. Depois vocês conferem no meu canal aí, nos vídeos mais antigos. Então é isso, aqui não tem muito o que mostrar no sentido de imagens, né? É só a capela em si demarcando o lugar. Ela é bem antiga também, essa capela. Provavelmente tem mais de 100 anos já. E agora a gente já vai estar dando continuidade ao roteiro aí. Deixa eu só filmar aqui do lado rapidinho. Tem algumas plantas aqui. Encontro-me agora em uma encruzilhada histórica que guarda em seu passado um outro ponto específico da antiga fé popular dos sertões de Passa Três. Outrora era uma capelinha frequentada pela povoação, nos dias de hoje, completamente vazia e também abandonada. Esta, porém, não está à mercê dos expurgos de lixo dos banaboias, desprovidos de todo o vínculo valoroso à verdadeira fé, revelada pela tradição popular e pela simplicidade dos antigos povos do sertão de Passa Três. Não fiquei muito animado com esta visitação esporádica, pois a mesma, apesar de estar limpa do lixo dos iconoclastas, não possui em seu interior as relíquias ali depositadas no passado pelos antigos devotos de fé popular, em santos culturalmente pertencentes às antigas tradições dos povoadores desses sertões. É isso aí, pessoal, terras de Passa Três aí, tá? E vamos dar continuidade agora descendo pelos Torninos em direção ao bairro, antigo bairro dos Ciacas,
tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês. Eu vou estar mostrando para vocês a placa que sinaliza a direção do bairro do Ciacas agora. Vamos nessa, pessoal? Bom, pessoal, essa aqui é a placa que sinaliza que lá adiante é o bairro do Ciacas, tá? Nesta encruzilhada que eu me encontro aqui, ela subdivide os espaços aqui, tá? Aqui é o bairro dos Torninos. Aqui desse lado é o condomínio Jatobá. É, indo reto aqui, a rodovia dos Pilões, se continuar indo reto aí, vocês vão sair na Fazenda Velha e lá na frente sairão numa outra cidade que se chama Cerquilho. Descendo aqui, é a baixa, a gente chama de Baixadão do Ciacas, né, que é um bairro muito antigo. Os Torninos. Os mais antigos povoadores do bairro do Ciacas eram oriundos da antiga cidade de Itapetininga, interior do estado de São Paulo de Campos de Piratininga. A alusão a Chica Brava, porque nunca ninguém viu foto, nem pintura, nem nada sobre ela, as terras elas estão aqui, né? As terras que pertenceram a ela. E isso é mais do que provado, né? Que ela existiu, né? As terras da Dona Natália estão aí para ser explorada aí. Contempladas também. Agora é tudo certo daqui pra frente. Vamos comer então, pessoal. Vamos nessa. Vem cá. Vamos lá. Então, pessoal, é assim. Aqui já é o bairro dos Torninos. É, nesse bairro tem uma venda ou um bar, né? Que pode as pessoas encontrar cigarro, encontrar bebida, né? Tem jogo de snooker. E antigamente as pessoas cantavam pururu aqui nas tardes de sábado e domingo. Eu já participei desses cururus, bem legal, que nada mais é do que moda de viola rimada, né? Então é uma cultura típica do sertão paulista, o cururu, ou moda de viola caipira ultra raiz, tá? Bem legal as modas de viola de cururu ou música caipira. Agora vamos estar continuando aí o roteiro em direção ao bairro do Ciacas aí, nesse lugar incrível, maravilhoso, que pertenceu então à lendária Chica Braba aí, tá? Vamos nessa então, pessoal? Vem comigo. Sou tomado agora de uma contemplação emocional intensa, onde, para navegar neste universo entre o real e a criação artística, é necessário alguns graus de percepção espiritual, apurados pela reflexão filosófica nas horas mais amargas da solidão e do abandono. Bom, pessoal, agora aqui é uma subida, o sol já está começando a castigar um pouquinho, mas isso não quer dizer que eu vou ficar aqui reclamando, ai que calorão, que não sei o que, que não sei o que. Que muita gente se intimida com calor, né? Calor de sertão. E é pura bobagem, né? Porque cada época do ano é aquilo que é. Se é frio, é frio. Se é calor, é calor. Se é primavera. Verão, é verão. Outono, enfim, né? É, cada estação tem a sua peculiaridade, você tem só que se cuidar, né? No frio você coloca a blusa e no calor você tá com um chapéu igual esse meu aqui e se joga, meu. É assim que funciona o negócio. Tudo depende de cada um, tá? É, eu tô caminhando aqui, então subindo já essa região, né? Subidão aqui. E esse lugar aqui onde eu estou agora, onde eu me encontro, né? Ele é muito bucólico, né? É, ele me lembra muito as obras aí de um pintor da região aqui, né? Bastante conhecido, um pintor que inclusive é amigo meu também, que se chama Mingo Jacobi, né, do lado da cidade de Tatuí. E ele pintou uma tela muito legal que vendeu a um amigo meu chamado Robson Dante, que também é historiador e pesquisador também, né? E nesta tela ele retratou algo bem uma paisagem, né, bem parecida com essa da qual eu me encontro agora aqui ao fundo, ó. Então a paisagem que o Mingo Jacobi pintou e vendeu para o meu amigo Robson Dante, ela é bem parecida com esse lugar que eu estou aqui. Se é que não é esse lugar, porque a semelhança é muito grande mesmo, né? Então depois eu vou estar até
editando junto aqui com o vídeo a pintura, para vocês fazerem um comparativo aí. Você vai ver que interessante que é esta minha observação. Estou um pouco cansado porque o sol aqui tá castigando, né? Mas isso que é legal. Outra coisa importante que eu quero frisar aqui. Aqui eu quero deixar também, né, uma em memória aí, eu quero lembrar agora aqui, em memória a dois grandes amigos meus aí, que infelizmente faleceram aqui nessa região, né? Que é o Nico dos Ciacas e o meu cunhado Ismar. Eles faleceram aqui nessa região, nessas proximidades aqui, e infelizmente, né, eu perdi esses dois grandes amigos aí, essas duas grandes pessoas, que Deus os tenha num bom lugar, né? E estou lembrando deles aqui porque eu os considerava muito mesmo, de coração, né? Eram grandes amigos meus e infelizmente já não estão mais em vida com a gente, mas em espíritos continuam aí com a gente, né? Então, quero lembrar aí que Deus, né, dê o descanso eterno, o descanso merecido a Ismar Lívero e ao Nico Leme de Souza, ou Antonico Leme de Souza dos Ciacas. E é isso daí. E vamos continuar. Aqui do lado você tem aqui plantação de canavial, né? Que é típico do lugar. Bastante canavial aqui, ó. E vai embora, olha que bacana. Vai longe. E vamos continuar então aí mostrando para vocês aí as peculiaridades do sertão de Passa Três aí. Muita gente fala assim para mim: olha, mas esse chapéu aí que você está usando, esse chapéu de palha aí, né? Eu uso ele, pessoal, como uma simbologia também. Além dele me proteger do sol, ele simboliza as minhas origens caipiras, tá? As minhas origens do sertão, dos meus avós, dos meus pais, né? Então o chapéu de palha, ele protege muito e ele é bem fresquinho, né? E ele protege desse sol forte aí. Então eu uso ele para me proteger do sol e também para simbolizar aí as minhas origens que estão enraizadas aqui nessas terras também. Bem legal, né? Então vamos continuar. Agora não estou pedalando, estou empurrando porque é um subidão. E ninguém é de ferro, né? E vamos andando aí. Vamos andando aí que tem muito que se ver hoje aqui nesse lugar, nesses lugares aqui. É bem da hora aqui. Vamos caminhando e vamos lá. Isso aí, pessoal. Pessoal, outro ponto de parada aqui do passeio, bem legal, é esse figueirão aqui. Esse figueirão aqui é histórico, secular, e ele também é um marco toponímico, tá? Ele sempre esteve aí, né? Desde que eu me conheço por gente, quando eu nasci, quando eu ainda era criança, eu passava por esse estradão e ele já estava aí da altura que está. Então esse é um figueirão muito antigo, é bem parecido com aquele da Fazenda Velha, claro que aquele lá é mais antigo ainda, né? Mas esse daí também remonta aí, mais de 100 anos aí de existência, tá? É um figueirão aí bem, bem arcaico, né? E aqui à noite dizem que também é mal assombrado, né? É um lugar bem sinistrão assim, para passar a noite. E eu já passei aqui muitas noites aqui, né, quando eu vim aqui em festas na casa do meu cunhado, né, da minha irmã, ou mesmo na casa de alguns parentes nossos, né, aqui embaixo no Ciacas, né, eu já passei por aqui muitas vezes à noite, né, e já ouvi relatos aqui de aparições, de assombrações e fantasmagorias aqui. Então é a região toda aqui, ó, à noite é bem escuro. Então, quero mostrar para vocês aí o figueirão, ó. Olha que bonito que é, os detalhes dele, né? Eu fico muito árvore, né? Fico muito mar, céu, vegetação, né? Isso é típico dos meus filhos. Fragmentos de um poema de Paulo Setúbal, À Beira do Caminho. Por essas tardes plácidas do campo, tardes azuis de firmamento escampo, eu vou, através de longos carreadores, sentar-me num barranco ermo e distante, sentindo o fresco aroma penetrante que vem da madressilva aberta em flores.
Então vamos continuar nossa caminhada, nosso percurso, nossa pedalada, né? Porque senão a gente não chega onde a gente quer chegar hoje, tá bom? Descendo aqui, esse estradão, pessoal, vocês devem estar vendo aí na tela, lá no horizonte, lá em cima, é o Mato do Orvécio. É um mato também, uma reserva florestal muito antiga, nativa, né? Ou seja, nunca ninguém, não foi plantada, ela sempre esteve lá também, do jeito que está, né? Então lá é o Mato do Orvécio e o antigo bairro dos Pedros fica lá naquelas proximidades, lá bem lá em cima, onde vocês estão vendo aí no vídeo aí. Então é para lá que a gente está indo agora também. Olha que bacana aqui, mas aqui tem mais plantação de cana-de-açúcar, tá? Desse lado. E é isso daí. E sismo, a tarde vai tombando. De lado a lado, claras azulando, destacam-se as colinas no horizonte, tristonha, a várzea na amplidão se perde. Lá embaixo, um bambuzal sombrio e verde, um fio de água, uma arruinada ponte. Assim, ao pôr do sol, triste e sozinho, sentado num barranco do caminho, sem que ninguém meu coração compreenda, olho a mata, olho os campos, olho a estrada, ouvindo a melancólica toada que chora ao longe o piano da fazenda. Bom, pessoal, coloquei a bicicleta aqui do lado um pouquinho para dar uma descansada e quero estar mostrando para vocês aqui o Tabuá, tá? Quando eu era criança, eu costumava vir aqui brincar neste rio e o pessoal chamava esse rio aqui de Tabuá. E o rio está aqui, ó, que bacana. O tempo passou. Envelhecemos, algumas pessoas que estavam comigo nesses dias, infelizmente já não estão mais presentes, faleceram, mas o lugar ficou marcado aí. Olha que lugar bacana, isso aqui é o rio Tabuá, ou a gente chama de Tabuá, né, ou Taboa. Há muitas cigarras aqui, muitos grilos cantando também, a gente ouve, né? Típico do verão, bem legal também. Então é isso aí, vamos continuar o nosso passeio aí. De bicicleta. Isso daí, galera. Vamos pedalar. Por este lugar idílico, já não encontro mais o antigo casarão de tijolos de alvenaria e assoalhos feitos de tábuas. Conta-se um caos de que no passado, ciganos andantes passaram por aqui em bandos e pediram pouso, e depois de acolhidos, no outro dia em agradecimento, deixaram para trás cordões de ouro. Também existe uma lenda de que no tempo de Chica Braba havia por aqui um antigo cemitério de escravos. Será verdade? Bom, pessoal, eu me encontro agora nas margens do rio Ribeirão da Onça. Este rio, de uma certa forma, ele está vinculado com a história da minha família, em especial com a história do meu pai e também da minha mãe, porque este rio, Ribeirão da Onça, ele nasce lá na Água Branca, que fica mais para o lado do Rio da Várzea, onde a minha mãe nasceu, e ele serpenteia todo esse espaço e passa pelo bairro dos Pedros, né, onde o meu pai também nasceu, e depois ele vem passar por aqui, próximo ao Mato dos Ciacas, né, ou Reserva Florestal dos Ciacas. Então, não tem muita água, a água está baixa, também pouquinha água, né, no momento, né, não dá para, tem muita coisa, ele já foi mais longo, mais largo e mais fundo, né, hoje ele é apenas um córregozinho mais, bem assim, mais limitado, né, mas eu estou registrando para vocês aí um pouco. Em épocas de grandes cheias,
onde as chuvas fortes de verão eram o grande momento e a atração mais esperada das tardes calorentas, esta várzea era tomada de água e a correnteza trazia consigo muitos peixes. Diz a lenda que a Chica Braba pescava às margens deste rio e para cada peixe pescado balançava seu rabo de raposa em sinal de irônica alegria. As águas por aqui oscilam os seus níveis de acordo com as épocas. Hoje, por exemplo, estão rasas por causa também da grande seca e de poucas chuvas. Este rio passa pelas terras que pertenceram ao patriarca Antônio Siaca e seu filho Nico Siaca, ambos já falecidos. Foram meus estimados amigos de grande e nobríssima consideração e amizade. Pessoal, olha aqui, ó, isso aqui é a antiga, a famosa, né? Árvore de faca que se falava, né? Olha que legal. Aqui também tem pé de coronha, que é uma planta, né? Que é uma semente, né? Que se faz uma espécie de um óleo, né? Bem interessante. Vamos mais pra cá. Explorar um pouquinho essa mata aqui. Olha que legal aqui, galera. Olha o rio aqui. O rio Ribeirão da Onça. Achei ele. Aí, aqui, ó. Outro pedaço do rio aqui, ó. Esse rio vai passar lá perto da Fazenda Velha, viu, pessoal? O mesmo rio que veio da Água Branca, passou pelos Pedros, passa aqui por esse mato do Siaca. Depois ele vai lá pro lado da Fazenda Velha. Aí ele continua, né, a sua serpenteando, né? Vai desaguar num rio maior, que é o rio Sorocaba, né, que está bem distante daqui. E este rio Sorocaba, mais lá na frente, vai desaguar então no rio Tietê. Olha que legal. Vou tentar entrar aqui. Pessoal, então eu adentrei agora no Mato Selvagem do Siaca, né? Ou Reserva Florestal do Mato do Siaca. Isso aqui é uma reserva nativa, né? Ela é natural, ela sempre esteve aqui, ninguém plantou isso daqui artificialmente, né? Mas isso aqui é uma reserva natural de floresta. É, e eu estou aqui às margens do Rio Ribeirão da Onça, né? É, eu já mostrei para vocês no outro vídeo. É uma parte do rio Ribeirão da Onça que fica lá no Poço dos Pedros. Então ele vem de lá da Água Branca, atravessa um pedaço de terra, sai lá no Poço dos Pedros, que a gente chama de Poço dos Pedros, né? E depois ele entra nessa floresta que eu estou agora aqui, e aí ele serpenteia todo esse pedaço aqui, ó. Vou mostrar aqui, que aqui está mais fácil de mostrar. Aqui, ó. Então esse aqui é o rio, para mim é o rio sagrado, Ribeirão da Onça. Tá? Felizmente ele está um pouco assim, a água está um pouco parada, não tem muita correnteza hoje, porque provavelmente deve ter alguma contenção de água lá para cima, lá em outra propriedade, né? Então é por isso que ele está desse jeito aqui. Mas eu estou registrando aqui porque esse rio, ele tem uma importância muito grande, não só para mim, mas para esta região também. O nome é toponímico, Rio Ribeirão da Onça. Por que será? Essa vocês vão me responder. Eu já falei muito sobre lugares toponímicos, porque aqui tinha onça, por isso, tá? Então o nome é um nome toponímico. O nome dos locais naturais, eles são aquilo que é. Eles não tem muita, não é nada artificial, né? Então Ribeirão da Onça, porque nessa mata havia onça, ou tem ainda onça, não sei, né? Onça, enfim, né? Então por isso que tem esse nome aí, Ribeirão da Onça. E o mais legal ainda, o mais interessante, o rio Ribeirão da Onça nada mais é do que o rio da Chica Braba, da lenda da Chica Braba. Esse é o rio que corta e serpenteia as terras da donatária Chica Braba, né, da lendária Chica Braba, que muitos aí debruçam-se
incansavelmente em achar vestígios da Chica Brava, né? E eu sou uma dessas pessoas, é claro, que também estou aqui me debruçando na lenda e na sua história, né? E o que, que ficou da Chica Brava de físico para a gente poder ver, tocar e entender? Pouca coisa, né? Então a gente tem mais a parte da própria natureza. O Figueirão lá da Fazenda Velha, o Rio Ribeirão da Onça, essa selva aqui, da qual eu estou aqui agora. Esses são os vestígios mais reais sobre a Chica Brava, porque essas eram terras da Chica Brava. Então isso que conta a sua história, que ilustra a sua história, né? A parte mítica da Chica Brava, digamos assim, né? A parte histórica está agregada ao tempo da escravidão no Brasil, né? Então ela é daquele período, né? O período de escravidão. E os que sabem algo a respeito dela dizem, né? As boas e também as más línguas, né? Que a Chica Brava era uma donatária, uma senhora muito severa, muito braba, né? Muito assim, rígida, né? Porque com os escravos que, de uma certa forma, a desobedeciam, né? De uma certa forma, ela os castigava, né? Isso é muito conhecido, essas histórias de escravos que são castigados no Brasil, no período da escravidão, são relatos bastante conhecidos, são bem registrados, né? Artista, o Jean Baptiste Debré, por exemplo, quando ele veio ao Brasil na missão francesa, ele passou pelo Rio de Janeiro e São Paulo, né? E ele registrou em sua obra, em aquarela, é claro, né? Registrou pintando em aquarela, desenhos de escravos sendo açoitados, né? Sendo judiados em praça pública, né? Que era o Pelourinho, né? Então é provável que a lenda da Chica Brava está associada a esse tipo de punição, porque aos escravos que não queriam trabalhar ou que fugiam da fazenda, ou enfim, né? Que não eram assim, que não obedeciam às normas e às regras da fazenda velha, no caso, né? Que é onde ela habitava, né? É provável que esses escravos, se eles fugissem da fazenda, eles seriam capturados por aquele que era Capitão do Mato, né? Então o Capitão do Mato ele tinha o papel de caçar os escravos fugitivos, traziam de volta para a fazenda e lá então eles eram punidos perante os outros escravos da fazenda, para que os outros escravos aprendessem as regras que ali regiam aquele lugar. Então, nesse sentido que nasceu esse nome aí, essa mítica, né? A Chica Brava, né? Brava porque ela era brava, ela era severa, né? Então, ela punia aí esses escravos dessa maneira. Então, por isso que ficou essa lenda da Chica Brava aí. Quem me passou essas informações foram um primo meu, né? Oscar de Oliveira, que falava muito da Chica Brava. Oscar de Oliveira é um grande primo meu que morou nos Pedros. O meu tio Antônio dos Reis, que era um excelente contador de causos, de assombração, lendas e também um grande artista daqui da região, né? Meu pai, não posso esquecer do meu pai, que já relatava para mim na minha infância aquilo que ele, quando ele era criança, né? Era relatado a ele pela minha avó. Então essas lendas e essas histórias, esses causos da Chica Brava são muito antigos aqui nessa região. Então essas histórias são muito antigas e elas foram passadas de boca ao ouvido. Há pouca coisa registrada em cartório, né? Mesmo porque o que há de registro em cartório está ligado a interesses mobiliários, a terras, a heranças, né? Está ligado a esse tipo de tramitação, né? E que é a parte que se encontra, né? Inventários, né? Que é a parte que se encontra aí. Então o nome dela, no caso, né? Que encontra-se o nome da Chica Brava, que era, se chamava Francisca, né? Não me lembro agora o nome exato, mas depois eu posso de alguma forma passar aqui para vocês com mais detalhes, né? Então a Chica Brava, ela deixou aí essa lenda, e a sua lenda está diretamente ligada ao rio Ribeirão da Onça, que é esse rio que está aqui ao meu lado, no meio desse matagal aqui, ó. Vou mostrar para vocês aí. Vamos explorar um pouquinho agora aqui. Bom, pessoal, eu me encontro agora aqui do outro lado do rio Ribeirão da Onça,
e eu quero estar mostrando para vocês o rio aqui. Então aqui o pessoal gosta de nadar, ó. Aqui é bem legal, ó. E ele vai embora, ó. Vai embora para lá, ó. Pro lado da Fazenda Velha. Vamos dar uma olhada aqui? Vem aí, vem comigo aqui. Você vê que para lá também a mata fechada também. Olha só que lugar legal. Bem legal aqui, galera. Vamos nessa? Vamos continuar aqui nossa caminhada. Então aqui, pessoal, voltando aí ao tema, né? Que eu estava discorrendo aí nessa live, nesse documentário, nesse arquivo. Então eu estou assim, percorrendo de uma certa forma, partes importantes das terras da donatária Chica Braba, tá? E em especial as margens do rio Ribeirão da Onça, que de uma certa forma também está vinculado à história dos meus antepassados aqui da cidade, do bairro, do município de Passa Três, que a gente chama hoje, nos dias atuais, de Cesário Lange. E ele continua então aí a sua trajetória, né? Geográfica. Não dá para entrar aqui, né? Porque tá uma mata muito fechada. E ele vai então passar lá pro lado da Fazenda Velha agora. Ele vai serpentear até chegar na região da Fazenda Velha. Então é bem interessante esse pedaço aqui. Tem muita história nesse rio. E o meu pai cresceu aqui. Ele nasceu e cresceu às margens desse rio. Então esse rio, de uma certa forma, está diretamente também ligado à história do meu pai e dos meus avós paternos também. O senhor Honório Ribeiro de Almeida e a senhora Rita Maria da Conceição, que moraram, né, que tinham suas propriedades no bairro dos Pedros, que é onde a gente vai estar indo daqui a pouco filmar, e eu também vou estar mostrando para vocês aí na sequência desse documentário aí. Pessoal, vou me molhar um pouquinho agora no rio Ribeirão da Onça. Vai ser uma coisa rápida, tá? Porque tá calor também. Apesar de eu não ter trazido roupa adequada para entrar no rio, mas eu vou me refrescar aqui na beirada mesmo, tá? Nas margens aqui. Então eu quero também tá frisando esse momento aqui, bem legal. Brincando um pouquinho aqui nas margens do Ribeirão da Onça, onde o meu pai também brincava quando era criança. Vem comigo! A água tá morninha, tá muito gostoso aqui, hein, galera? Eita, coisa boa! Nesta enigmática e efêmera existência, tudo o que precisamos, às vezes, é apenas refrescar-se à beira de um rio de sertão pitoresco e nada mais. As coisas mais simples da vida guardam as recordações mais valiosas do que a prata e o ouro, e são os tempos idos, passados ao lado dos que já partiram bem antes de nós. Então é isso aí, pessoal. Vou me refrescar um pouquinho aqui no rio Ribeirão da Onça, para nós continuarmos o nosso roteiro pelas terras sagradas de Passa Três. A água tá geladinha, galera. Bora lá, pessoal, bora lá, que a gente tem muito estradão para percorrer ainda, senão não vai dar tempo. Vamos nessa, galera? Vem comigo. Mais adiante ali, pessoal, é o Portão do Reino, aonde eu narro no meu livro aqui a lenda fantasma da noiva, né, que apareceu aí com meu pai, né? A noiva fantasma do Portão do Reino, que é citada nesse livro.
Esse é o cenário que eu sinto no livro aqui. Porque isso aqui à noite abriu, é escuridão total. Tá bom, pessoal? Então vamos continuar aí agora, fazendo o nosso percurso aí. Temos aqui, pessoal, alguns bois pastando, bois e vacas pastando aqui. Nossa, bem legal, né? Não vou chegar perto, que eu possa assustar os animais também, né? Porque animal assim, eles estranham pessoas que não são daqui, né? Só para mostrar para vocês aí. Ela já se afastou, sinal que não quer que a gente se aproxime. A gente também tem que aprender a entender a linguagem da natureza. É mais para registrar para vocês aí, para deixar aqui no canal essas lindas imagens aqui. Pontinha do Ribeirão da Onça. Deixa eu pegar daqui de cima agora, só para vocês verem. Então é isso aí, pessoal, vamos continuar agora aí a nossa caminhada, o nosso percurso, o nosso trajeto pelos sertões das terras de Passa Três. Tem muito que se ver ainda, galera, vamos nessa? Pessoal, aqui onde eu estou é que é o portão do reino. E foi aqui que houve, aqui que eu narrei aquele caos de assombração que está no meu livro Histórias das Terras Sagradas de Passa Três, aquele conto de terror, né, de assombração, onde o meu pai viu uma noiva fantasma que apareceu para ele. Foi exatamente aqui onde eu estou, tá? Então essa narração, essa história, né, que eu escrevi baseada numa narrativa do meu pai, quando ele era jovem ainda, né, muito antiga. E então é aqui, nesse lugar, tá? Aqui é a divisa do bairro do Ciaca com o bairro dos Pedros aqui. Então agora a gente vai estar subindo o estradão que vai para os Pedros, terras dos meus antepassados paternos. Vem comigo, galera. Cheguei num ponto extremo do passeio e também é um ponto que demarca um espaço alto geograficamente falando. Olhando aqui nessas imensidões aqui, ó, deste lado que o vídeo está localizando aí, focalizando, lá fica a Fazenda Velha, tá, onde a gente já visitou a Fazenda Velha, quando a gente já foi no Figueirão, já discorremos alguns temas da Fazenda Velha e onde também encontramos aquela roda de engenho, né? Aquela roda feita de ferro fundido, de engenho que estava no meio do mato lá, tá? Então a gente já filmou isso daí, já apresentou para vocês. Agora aqui é um outro momento, um outro ponto, né? Lá embaixo ficou o Baixadão dos Ciacas, né? E aqui já começa, daqui para frente, o Bairro dos Pedros. Esse local em especial tem duas coisas que eu quero frisar desse lugar aqui. A primeira, quando eu era criança, o meu pai me trouxe passear aqui e a gente adentrou naquela mata lá, ó, naquela mata virgem. A gente explorou toda aquela mata. E por que que ele me levou lá? Porque segundo a história, segundo os relatos mais antigos, um amigo de meu pai, que se chamava Chico Ciaca, infelizmente ele tinha o vício da embriaguez e ele andando por aqui à noite, né, errante, com bebida na mão, bebendo, né,
alcoolizado. Então o que aconteceu? Ele deu como sumido, o Chico Siaka deu como sumido, as pessoas procuraram por ele 2 ou 3 dias e não o encontraram, o Chico Siaka, né? Só foram encontrar ele porque viram corvos sobrevoando aquela região ali. E lá estava ele morto, ele foi encontrado morto, no que a gente chama de barroca do Chico Siaka, né? Então ele foi encontrado morto lá. E o meu pai contou essa história para mim quando eu era criança, e eu duvidei da palavra, na conversa fiada, historinha para enganar criança, e não era. Pois o meu pai fez questão de me trazer aqui e me mostrou o local exato onde Chico Siaka estava, onde tinha uma cruz demarcando o local onde encontraram o corpo do Chico Siaka, já em avançado estado de putrefação, né? Então é lá embaixo, não vai dar pra gente estar indo, porque o local aqui é fechado, um pouco longe, né? Então foi lá que eu vi, então, né, a barroca do Chico Siaka. Encontrei essa barroca que meu pai me levou. Neste mesmo dia, andando com meu pai, quando ele foi um pouco mais à frente, eu fiquei para trás contemplando a mata. O que que eu encontrei nessa mata? Um cachorro do mato, um bolo até de raposa, né? Então vem cá, um pouquinho. Eu trouxe aqui para vocês. É claro, não é o mesmo, tá, pessoal? Porque isso aconteceu em 1976. Mas eu trouxe aqui um crânio de cachorro para simbolizar esse dia e esse momento. Eu encontrei, então, neste mato aí, a ossada de um lobo, ou de um cachorro do mato, ou de uma raposa, não sei te dizer exatamente, porque eu era criança. Então, e aí o que eu fiz? Eu peguei esse crânio e guardei comigo, né? Esse crânio na época eu guardei comigo e levei para onde eu morava. Fiquei um tempão com esse crânio em mãos, né? Desde moleque, então, já tinha essas inclinações aí de colecionar, de explorar e de investigar essas coisas, né? Que estão mais ligadas à história natural. Essas coisas estão ligadas à história natural. Encontro de ossadas, pedras, fósseis, né? Recentemente, porque eu ainda era criança, levado, é claro, pelo fantástico, né? E pela imaginação, eu acabei, então, guardando aquele crânio daquele lobo, né? Ou daquela raposa. E aquilo ficou comigo um bom tempo. Eu não tenho mais, aqui é um outro crânio, tá? Que eu tenho em mãos aqui, não é o mesmo. Mas é só para simbolizar aí a raça canina, tá? Ou a raça dos lobos aí, dos lupanares aí, e dos cães aí. Porque eu acho que são animais muito nobres e merecem o nosso respeito e a nossa admiração, os cachorros. É isso aí, pessoal, dando prosseguimento ao nosso roteiro, vamos continuar aí, a gente tem muito que rodar ainda. E agora o sol já começa a castigar a gente aqui, hein? É isso aí, pessoal, estamos agora aqui nas terras do bairro, do antigo bairro dos Pedros aqui. Estradão de terra vermelha, sertão do estado de São Paulo, município de Cesarulange, é claro, mas eu chamo de Passa Três, tá bom? Muita gente está invocado com isso, né? Aqui não é mais Passa Três, aqui é Cesarulange. Mas eu continuarei chamando de Passa Três, tá bom? Já expliquei o motivo. E é isso, cara.
Por aqui, um bairro inteiro desapareceu no tempo. Onde era a casa do senhor José dos Reis e dona Justina Reis, hoje é um tanque de pasto. O casarão de tábuas do senhor Chico Leite e a casa do senhor Justo foram demolidos. Onde eram as casas de meus avós e de minhas tias, hoje é selva. Mãos geladas do tempo, sinistro e impiedoso destino. O antigo bairro dos Pedros foi fundado por três portugueses, Antônio Pedro Correia, Francisco Pedro Correia e José Pedro Correia, além de Pedro Alves de Oliveira, entre outros. Também acredita-se que por essas regiões habitavam muitos índios. O mais antigo proprietário desta região chamava-se José Gurgião Batista Lutrian e Francisca Paula Leite de Barros era a famosa Chica Braba. Pessoal, estamos saindo fora aí então, tá? Terminando uma parte do nosso roteiro aí. Agora a gente vai sair aqui na rodovia Castelo Branco, que é pra lá, né? E aqui a via Marechal Rondon, tá? Então é isso daí, ó. Placa sinalizando aí onde a gente tá agora. Próximo a Castelo Branco, aqui é a rodovia Marechal Rondon. Aqui é um pouco perigoso, tem que tomar cuidado. Pessoal, então aqui já na rodovia Marechal Rondon, próximo ao castelinho ou parque aquático, e daqui já voltando para Passa 3 aí, e encerrando em etapas aí esse circuito aí pelas terras sagradas de Passa 3 aí. Olha que paisagem bonita, bem legal, né? Olha isso, bacana, né, galera? Então, pessoal, uma coisa bem interessante aqui é o muro do parque aquático. Ele é todo em acabamento, como se fosse a muralha de um castelo, tá? Bem legal aqui. Bem interessante, olha que legal. Tomar um pouco de cuidado aqui, que é rodovia, né? Caminhão. Pessoal, aqui na rodovia, outra capelinha de beira de estrada, registrando aqui para vocês, outra capela católica. Vou ser bem breve aqui também, porque o meu tempo é curto, tá? Mas só quero estar mostrando rápido aí para vocês. Subir aqui rapidinho e mostrar para vocês aqui. Olha quanta coisa quebrada aqui. Imagens de santo quebrado, bastante, vandalizados, né? A maioria. Mas tá parecendo que isso virou tradição agora. Olha que interessante. Aí. Outra capela de beira de estrada. Registrando rapidinho aí. Registrando aqui para vocês mais uma capelinha católica de beira de estrada das antigas tradições, né? Então essas capelas, a gente anda aí alguns quilômetros e sempre encontra uma no caminho. É comum nos interiores e nos sertões, tá? Tanto aqui no interior de São Paulo, como também no sertão do Nordeste. É muito comum a gente encontrar capelas na beira de estrada. Provavelmente elas sinalizam aí que alguém morreu aqui ou que alguém foi sepultado aqui. Neste caso específico, alguém deve ter morrido aqui, então o local é edificado em memória da pessoa que morreu. E depois se torna um ponto de visitação, uma espécie de santuário. Tá bom, galera? Então é isso daí. Vamos continuar nossa caminhada e já encerrando, tá? Agora já é reta final para chegar no ponto de partida de onde eu saí. Vamos nessa, então? Bom, pessoal,
agora deu uma parada e nada mais justo do que fazer um lanche agora, comer um salgado aqui para recuperar um pouco. Agora também bateu a fome e bateu a sede de novo, né? Então agora é hora de parar. Tomar um Gatorade aí para recuperar, que hoje foi pesado, hein? Mais de 25 km de caminhada, não é para qualquer um, não, de pedalada, né? Valeu, galera. Pessoal, então estou chegando aqui agora no mesmo ponto de partida, é o ponto de chegada agora, né? Mesmo ponto de partida da onde eu saí hoje pela manhã. Lá atrás de mim, ó, o cruzeiro, tá? Não sei se vocês estão vendo lá. Aí, ó, cheguei, mesmo ponto. Que de partida é o ponto de chegada. Depois de uma dura pedalada. Mas valeu, foi muito bacana percorrer as terras sagradas de Passa Três. É baseado então no meu livro, né, intitulado aí Histórias Sagradas das Terras de Passa Três. Bem legal. Agora é tomar um banho e descansar um pouquinho, né, galera? Valeu então, pessoal. Então é isso aí. Até a próxima, pessoal. Obrigado aí por ter acompanhado e assistido o vídeo até aqui. Valeu. Esta história aconteceu há muitos anos passados. Diz que lá no interior tinha um mato assombrado. Todos que ali passassem ouvia lá da quiçaça uma voz que perguntava: quem quer ver desgraça? Até que chegou o dia da triste fatalidade. Três rapazes embriagados vinha vindo da cidade. Foi então que combinaram de quando escutar a voz: se é verdade o que tu diz, mostre a desgraça pra nós. E sua voz apareceu, responderam sem temor: queremos ver a desgraça, seja ela como for. Então a voz repetiu: siga em minha direção, logo que me encontrarem lhes darei informação. Entraram de mato adentro, viram uma alma penada que lhes dava explicação, alegre dando risada. Foi um buraco aqui, vão encontrar um tesouro, um caixote de um metro cheio de prata e de ouro. Os rapazes cavucaram naquela grande alegria, encontraram aquelas joias, fizeram uma zombaria. Depois os três comentavam, fingindo grande amizade: isto nunca foi desgraça, é a nossa felicidade. Logo depois combinaram um jeito de festejar: um foi buscar a bebida pra depois comemorar. Um dos dois que lá ficaram matou seu companheiro pra depois matar o outro e ficar com o dinheiro. O moço que foi na venda vinha vindo pela estrada, quando passou na tocaia foi morto a cacetada. Aquele
grande assassino, com a ideia concretizada, morreu bebendo a cachaça pelo outro envenenada. Assim morreu todos três, pra completar a desgraça. Mas a culpada de tudo foi a maldita cachaça.